Tira, só dou um zoom. Fechar, vai fechar. Nossa, WM, mano, no drop. Tem um atrás da pedra aqui, tô vendo ele. Atrás da pedra? É, na minha direita aqui. Tô marcando a pedra. Atrás da pedra. Vamos segurar, caneca. É nós. Eu não tenho visão do outro, mano. Tomou? Tomou, caiu. Tô relando o kit. Tô relando o kit porque ele me deu um danozinho. Boa, Dias! Boa, Dias! Isso aí, meu garoto! Parabéns, mano! Nice! Isso é louco! Porra, jogamos muito, cara! E deitou! Você é bem de mira, você, né? Oi? Você é bem de mira! É na pedra. Na casa tem. Na casa tem. Ah, tô vendo na casa. Deixa pra casa porque eu tô trocar com ele. Tá nós dois contra o da casa contra aquele dali. Da casa não viu a gente. Deita. Viu ali da casa, tá vendo a gente. Usar outro magic kit aqui. Já foi. Bom, mano. Pegou pra onde?